Nine fazendo mais uma boa. É pra cima do Hellzinho. Olha o Six Nine. Aí, no limite, o Six acaba caindo ali. Vem suporte insta ali do Jaya. O problema é que tem um pixel pra poder trabalhar. O jogador tentou profile, não consegue olhar pra sua pressão. Que isso, Jaya? Monstro Sagrado tem mais um. É capa em todo mundo, olha a pressão. Tentou mais um, olha só. É o crunch do Jaya. Pode vir pra poder finalizar. 3-0 no placar. 3-0 da Dollars, Brunão. Jaya.